Ah, já tá ali. Oi, de casa. Oi, vizinha. Até que enfim. Ah, foi. Tudo bom, querida? Seja bem-vinda. Ah, gratidão. Seja bem-vinda. Já tô vendo seu trabalho, sucesso. Nada, sucesso são os outros aí que assistem. E aí, Chico? Bom dia, parabéns, viu? Quem tá vendo mais é a Adriana, mas ela me fala tudo. Pois é, eu fiquei assim, gente. Ontem tava coisa mais linda. O Chico não viu nenhum, porque ele não fez nenhum comentário. Eu falei, eu vou puxar a orelha dele. Eu vi um ou outro. Ah, eu fiz comentário sim, você que não viu. Eu botei umas abelhinhas ali, assim. Mas tá bonito agora aqui, hein? Já tem planta na frente da casa. É, vai melhorando, né? Ah, vai colocando uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Já faz um mês, né? Então, parece que a gente já tá há tanto tempo aqui. É. Que, sei lá, é natural. Já assim. É aqui, né, agora a casa. O que me incomodava mais eram as distâncias, né? É. Mas eu já não acho que é tudo tão distante. Não, vai ficando perto com ao tempo, pois né? É, vai, pois vai é. É a coisa da gente. Eu sentia muito isso. A gente já morou bem mais longe, assim. Uhum. Bem mais na roça mesmo. Mais dentro da roça. É. E aí, quando eu ia de carro, eu falei, nossa, como é longe. Primeiro dia pra conhecer a casa. Sim. Depois, a gente já tava descendo a pé, eu e a Luísa. 9 quilômetros, 10 quilômetros. Oi, querido. Pois é. Menino, como você tá emagrecendo. Que isso, eu acho. Todo mundo tá falando isso, que eu tô emagrecendo. Adriana, ganhou o dia. Que coisa, mas eu tinha comentado com o Chico, sabe? Bom dia, Ari. Bom dia. Que maravilha. Parabéns pelo sucesso. A roça é fitness, que bom. Né? Com certeza. Com certeza. Roça fitness. Que legal. Você acha mesmo? Eu acho, doutor. Ele adorou, né? É, todo mundo que te conheceu antes, com certeza acha. É, o pessoal tá achando mesmo. Vai mais, né? A que se deve esse súbito emagrecimento seu, Ari? Paz interior. Oh, gostei da resposta. Menina, eu pensei que você ia falar inchada. As células vão se harmonizando, vão trabalhar direito agora, que tá tudo bem, né? Não, mas também eu acho que o estresse, ele causa, né, amor? É o estresse da ansiedade que gera vontade de comer, né? Pois mas Ari, a alimentação também vai mudando. Não, não aqui a gente come melhor, né? Come coisa mais natural. É o que a gente sempre, o Chico já falou várias vezes. Você não lucra monetariamente. Não. O lucro tá aqui, tá no organismo. É a saúde, de modo geral, né? Mas Ari, vou te falar uma coisa. Quando eu passo um tempo aqui, tipo assim, 15 dias, 20 dias, eu acho que eu economizo pra caramba, gente, o dinheiro fica na carteira, porque a gente come outras coisas. Não tem venda aqui perto, né? Não gasta. Também, não, e assim fica longe de consumismo alimentar, né? Porque você não fica ali, chocolate, biscoito, não, isso acaba. O Chico, se tivesse um shopping aqui, né? Se tivesse um shopping, não ia adiantar nada estar aqui, viu? Posso mostrar? Ah, mostra aí. A gente tava no caminho. Eu já vim provando. O Chico falou assim: é castanha do Maranhão, a gente chama. De coco. A gente pegou ali, vocês têm isso aqui. Eu já falei pra vocês. Ah, tá. Aí, vocês já comeram ou não? Eu já até abri uma, porque eu achei que era uma semente compacta, né? E parece um repolhinho, assim. Mas se você mastiga, tem um gostinho de coco, que lembra coco. Dizem que dá pra fazer chocolate desse. Deve ser a gordura, né? Um cacau, né? Pois é. E aí você pode também assar. Você que tá aí viajando pela culinária, você vai achar um jeito. Pode, bota na boca. Bota na boca pra vocês verem como é. É, pode comer que eu comi. Não, porque o que que acontece? Tem que botar um tantinho pra sentir no fundo. Às vezes tem gente que passa aqui, né? Daí teve uma pessoa que falou que comia que dá pra fazer chocolate. Uhum. Dessa planta. Parece aí. Um cacau, né? Parece mesmo, é verdade. Menorzinho, não sei se tem umas maiores. Que gosto tem? Não, fica um pouco maior, sim. Fica. Que gosto que tem? Não lembra coco? Eu não achei coco, não. Um eu repolho achei com gosto que de coco. Lembra mesmo tipo uma avelãzinha. Avelã, coisa assim. É, uma coisa nesse. É, eu achei que é um coquinho. E ah, é molinho. É. Eu não sei se come essa parte de fora também. Come tudo. Come tudo, então põe tudo na boca. É. Ah. Mas esse aí não tá bem maduro ainda, ele caiu antes da hora. Ah, não, a parte de dentro é mais gostosa. É porque ele tá rachado, né? Não, mas eu que rachei, ele tava caído no chão, eu taquei o pé em cima, daí abri. Troque-te. Nossa, porque eu queria. A humildade da pessoa.
É, foi aberto com o pé no chão. Ô, Chico, eu já tava quase fazendo aqui uma faixa aqui, ó. Chico, seja bem-vindo à roça. Tanto tempo, você... né? Que eu não apareço aqui. Ô, gente, não, deixa eu interromper a conversa, que eu quero, tô vendo uma planta ali atrás, que a Adriana já tá precisando dela. Ah, com que o Frei. É o Frei, é. Vamos lá pegar? Então nessa, explica por que nessa que você... fase que eu olha tive uma infecção muito grande, que eu fiquei imensa aqui, né? Tomei um monte de antibiótico, tomei um, não funcionava, entrou com outro antibiótico. E quando eu fui num dentista bem legal, que o Chico me levou, quando ele foi lá, ele me levou num dentista top, né? Foi até num cirurgião de cabeça e pescoço. Aí esse dentista orientou a gente, falou, você vai fazer bochecho com Confrei, que é super anti-inflamatório. Ah, legal. É, e eu não sabia aí, disso. O Chico rodou pra encontrar lá, né? Lá em São José não se acha, né? Mas eu sabia que aqui tinha. É. E aí, foi maravilhoso. Foi super legal. Mas ele encontrou a senhorinha que ofertou pra ele, o Confrei, também falou... que ela mantém o Confrei lá, é um pezinho pequenininho, porque ela faz um creme, que aí pra mim ainda é segredo, ela tem que contar. Um creme, a pele dela é super lisinha, ela tem uns 90 anos? 93. 93 anos. Pele de bebê. É. Que ela faz o creme pro rosto, pra pele. Ela usa todo dia. Então, nós vamos atrás dessa receita lá. Mas é, a outra já interessou. Pelo amor de Deus. As mulheres adoram. Não, outro dia a moça falou que eu tinha pele de pêssego. Eu falei, eu pele de pêssego? Fala sério. Mas agora eu já quero, eu comprei. É por causa da cor, né, meu seu cabelo meio Patrícia, vermelhinho. Patrícia, que maravilha. Porque pra mim, fala assim, Adriana, maracujá de gaveta. Uma é pêssego, outra é maracujá. Gente, respeitem, meus 58 anos. Tô chegando nos 60. Né? Pô. Então. Fala sério. Maravilhosamente bem. Vamos lá, vamos pegar o Confrei e depois a gente tem que levar a muda, porque a mulher quer muda lá. Eu vou dar pra ela, mamãe. Como... Pega lá, pega é lá, mano. Tira a muda? É esse aqui, eu sei né? Como tira. É só tirar os brotinhos que nascem do uma... lado. Pega as maiores. Mas pega o que você vai usar só, né? Eu vou pegar uma só, amor. Uma só? É, vou pego aqui no e final do talo. Ela tem. E quando você corta na mão, ela fica meio gosmenta, fica meio colando. Tem um pelinho. Tem. Só que, mas gente, é no bochecho, não o dentista ensinou que é um pedacinho. É um pedacinho que a gente coloca, assim, sabe? Na sim. Xícara pra fazer. Aí põe água feijão. Então, ele falou uma entendo. Folha para cada litro. É, a folha é pro litro. Então sério, a gente paga um pouquinho gente? Só pro é, bochecho, uma folha para um litro, é. E não pode engolir. Porque diz que é, é venenoso. Então, esse, vamos falar isso aí. O Confrei não é para uso interno, tá, ah, gente? Ele é altamente lindo. Tóxico é para o fígado. Né? Tá bom? Não consumir isso aí, uso interno, é só uso externo. É. Beleza? Então, e a mudinha, Chico? Não, a mudinha não vou pegar agora não. Mas é, tem que tirar... Mas como seria para tirar a mudinha dela? Tá vendo, ó, que tá vendo que ela tem várias torceirinhas? Sim. Então você tira uma torceirinha com uma... Mas aí com a... Com facão, acho. Uhum. Porque vai ser, você corta ela, sabe? Tá. Que são várias... Então você tira com a raiz, né? Tira, ah, tem que ir a raiz. É, um pedacinho da raiz já serve, tá? É, porque tem várias aqui, uma, duas, três, quatro, então tem bastante aí. É, tem eu acho que tem Confrei em outro lugar que a Dona Luz deve ter plantado. Ô Ari, eu queria que você mostrasse o que vocês têm feito aí, o Ari e a Patrícia também. Sim. Tá. Pode ser? Pode. Essa semana, Chico, essa semana choveu bastante, né? Pois é. Então, teve uma capina aqui que a gente fez, um pedacinho. Ah. A gente fez. Colheram mandioca, que eu vi nos vídeos, né? Colhemos, daí já plantamos, só que tá lá em cima. Uh-huh. Não sei se vai dar pra ver. Mas já plantamos e, também. É isso aí, colhe e já planta, né? É. Então, vamos falar que o Ari já tá com um canal que tá bombando também. Tem altas receitas lá, né? É, não, ó. O povo gamou nas receitas aí da Patrícia. Que legal. Será que eu continuo no meu projeto de... Ah, lá no pomar? É, de... Sempre o pomar, né? Parece que é um lugarzinho predileto. Sempre. Ó a égua, a égua, a égua. O meu relacionamento com a égua se estreitou. Se estreitou? Se estreitou. Ah, ela já vem aí. Ela já vem na minha. Olha que belezinha. Você tem dado capim pra ela todo dia? Ah, um dia sim, um dia não. Tô, às vezes todo dia. Tive uma polêmica aí do capim. Por quê? Porque eu... O pessoal achou que esse napier roxo aí era tóxico. Você perguntou pro seu Nardo? Perguntei. O que, que ele falou? Ele falou, ah, eu vi o vídeo. Ah, ele a viu? A pessoa falou. Ouvi. Que legal. Mas e daí, qual é, o que, que o seu Nardo falou? Não, ele falou que todos os capins que estão aqui no sítio, ele não fala muito, né? O seu Nardo não fala muito, então. Não. Mas ele falou que todos os capins que estão aqui no sítio,
pode dar, qualquer um. Aham. Né? Bom, então ele não tem problema. Não tem problema nenhum. O Napier roxo, os outros que braquiara que estão aí. Então, o que eu vi é que só quando ele está lenhoso, já começa a virar madeira, virar cana, é que não deve dar. Porque daí, como o estômago o cavalo só tem um estômago, ele não digere direito, não é igual a vaca, né? Também. Porque você tem que partir do princípio do seguinte, Chico. Né? O capim é da natureza, o animal é da natureza. A gente colocar um ser humano numa posição muito alta, achar que o ser humano tem que ser o que sabe de tudo. O selecionador do alimento para o bicho está aí. Ele sabe, né? Ele sabe, cara. É. Ele sabe. Teve um dia desse que tava dois capins diferentes ali, e ele gosta muito do Napier roxo, né? Ah, ele gosta do Napier roxo. Nossa, ele gosta muito. Ele comeu o Napier roxo e não comeu outro. Olha só. Que legal. Que doideira, né? Daí já tá nascendo tudo de novo, ó. A minha terapia está garantida. Isso aí já rebrotou, né? É, eu capinei até lá, lembra que estava altão? Isso, é. Nos primeiros vídeos? Já voltou, já. Já voltou. Deixa eu filmar esse boi aqui, que ele é muito bonito. Se você botar capim aí, ele vem, não? Vem. Acho que ele vem até sem capim. Acho que ele vem até sem capim. Gosta de carinho, né? É, ele é muito querido, meu. Os bichos do seu Nardo. É, os bichos do seu Nardo estão sempre... São muito carinhosos, bons. Porque o seu Nardo trata bem, né? É. Pô, vamos falar da acerola, bicho? Que, ó, desde que eu comecei a vir nessa casa, já faz uns 2 meses, tá dando acerola e não para, né? É, a gente colheu um pouco lá, se você quiser levar. Não, a gente quase que não toma. Ou a gente colhe hoje. É, pode ser, um pouquinho. Olha, dá muita acerola, tipo, ó, cai no olha, chão. Cai no chão até, né? Dá muita acerola. É, agora olha esse pé, faz um mostra nossa pessoal esse senhora pé aqui. Senhora! De acerola, né? É, que é mais novo que aquele dali, né? Gente do céu, olha quanto que tá. A gente não dá conta mais, Chico. Que bom, né? Então, eu não gosto muito, mas tem gente que pega e congela, né? Faz uma polpa e congela. É bom pra vitamina C, né? Uhum. É, também tem... Dá disposição. Diz que tem muita vitamina C. Muita vitamina C. E o limão, vocês já estão comendo? O limoeiro não, ali? Não, o limoeiro ainda não. É, já tá no ponto que os maiorzinhos já dá pra usar. Já dá pra usar, é. É. Legal. Patrícia fez uma geleia de acerola. É? É, fez uma geleia. Nós vamos experimentar uma geleia de acerola, vamos, então? Vamos experimentar uma geleia de acerola. Cobra, você nunca achou aqui, Ari? Olha, Chico, eu andei perguntando sobre cobra. Tem? Tem. Aham. Uhum. Mas como a gente está numa região que o pessoal aqui chama da Serrinha, São Francisco Xavier, que é a barreira, então é mais difícil ter cobra aqui. É. Ela gosta das regiões mais baixas, mais úmidas, né? Sei. Então ela fica mais lá para baixo. Uhum. Olha isso, encontremos de novo aqui. É. Tá vendo esse boi grande aqui? Parece que ele vai me dar um pau, né? Mas não. Quando você trata o bicho com amor, que nem o seu Nardo sempre tratou. Olha aí. Ah, que gostoso, hein? O seu Nardo monta nele, sabia, né? Sei, sei. Mas, tipo, eu sou um elemento novo aqui na roça. não tô querendo que você faça isso, não. Não, eu digo assim, eu sou um elemento novo, ele não me conhecia. É. Mas se você chegar dando amor pro bicho... É, o bicho entende, ele responde, que, né? Que você é gente fina. Legal. Aí ele não ataca você. E você, Patrícia, quer mostrar o que você anda aprontando aqui, não? Ó, eu agora tô aprontando só na cozinha. Ah, é? É, aqui no pomar, como tava chovendo muito, a gente deu uma... Parada. Deu uma parada, mas aí, olha só, vamos ter que voltar urgente, porque olha aqui como já é que cresceu, o mato né? Já cresceu. Já cresceu tudo de novo. Tô assustada. Aqui, Chico, ó, como é que já... Lembra que você veio... Tava pequenininha. Cresce rápido, né? É. Quando será que vai estar? Ah, é lá para abril, né? Eu acho que é abril. Nossa, então vai estar uns tantão, não, né? E ali a graviola? A graviola é antes. Enormes. Ai, março já deve ter. É março ou abril também. A graviola ou pinha que você falou? Fruta do Conde. Ah, é fruta do Conde. Ela é linda, né? É, aquela ali. Tá vendo? Tá cheia, olha. Aí vai dar muito. É que a Alexandrina tem também. É, a mesma que ela tem lá. O Leonardo falou que esse daqui também dá uma frutinha gostosa. Ele fala orvalha.
Uvalha? É, mas, uvaia. É, a gente chama de uvaia. Mas também nunca experimentei. Azedinha, cheirosa, dá suco, uma delícia. Ele disse que faz um suco maravilhoso. Mas ela já deve dar já uma deu... geleia legal. Ela já deu nessa idade, não? Não, ele não falou? Eu não sei, de repente pode ser que aquela ali, que eu acho que é mais nova, né? É, ele não falou, né? E aquelas laranjas de doce, tem aqui? De não, doce? Não tem. Não. Aqui não tem. Aquelas laranjas que faz doce com a... Casca grossa. É. Não, é a laranja da terra, não. É. Tem a cidra, né? Cidra tem. Cidra tem. A avó das meninas fazia também com aquela laranja Bahia, baiana. É, dá pra fazer com qualquer laranja, né? É, eu só fiz com laranja da terra. Mas é que é porque elas têm aquela parte branca, né? Sim. Maior, então por isso que faz com aquela, né? Uhum. Tanto que eles tiram tudo amargo, né? O povo que... Sim, tira, fica ali uns 5 dias só. Mas pode fazer com qualquer uma. Eu fiz uma vez em São Bento que a Rosana arrumou pra mim a laranja. Então faz até com limão, esse limão cravo aí. Quando ele tá maduro, faz, é. Que delícia, eu adoro. Ah, com tangerina cítrico. Também, geleia e... Pode fazer. Sim, sim, com tangerina faz. E a hortinha lá cercada, você andou pegando lá, não? Eu andei plantando A Ari plantou mandioca lá. Aí dentro? Ah, não, aqui não. É. Patrícia aqui. Aqui quem tá cuidando mais é a Patrícia. É. Ah, mas tá saindo as coisinhas aí, sim. É, tá saindo. Ah, vamos aparecer. Você já andou nela, Mari? Não. Ainda não? Ainda não. Nunca pediu pro seu Nardo pra dar uma volta? Não, nem sei se pode. Não, eu preciso pedir pra ele, eu acho que... Eu acho que tem que... Ele arreia pra você. Uma hora dá pra conversar pra ela. É, só conversar que vai. Dá pra conversar. Bom, aquelas duas lá não vai dar pra conversar com elas hoje, né? É, hoje o papo... Eu acho que o papo não vai dar pra sair dali nada. Crescer um pouquinho de mato, né, Chico? Porque choveu todos os dias. É, mas eu vou vir aí e vou começar a limpar agora. Até eu... Faz uns 3 dias que eu não venho aqui. Mas deve ter crescido bem as coisas aí, hein? Olha ali, não pisa nas minhas abóboras, hein? Agora já tá aprendendo. Já aprendeu o que é abóbora, né? É. Olha as florzinhas lindas. Vamos ver, vamos ver. Ah, o meu pezinho de quiabo aqui. Tá bonitinho. Ah, os outros quiabos ali embaixo também. Olha só. Ó, já que vai dar quiabo ali, aqui ó. Isso. Olha como ele tá bonito. Cresceu bastante, né? É. Cresceu bem. Olha, já tem abóbora aqui, menino. Uhum. Aqui ó, você já tinha visto? Já. Ai, já tem abobrinha. Que belezinha. Legal. Aqui tem esse aqui é outro tipo de quiabo, não sei qual é não. Mas é um outro tipo. As batatas doces também estão legais. Daqui a pouco. Daqui uns 3, 4 meses já tem batata doce aqui. Também quando dá essas chuvas assim, periódica, né, Chico? Todo dia tarde. Não, tá calor e chuva é o que eles precisam. E essas aí, plantas. Cara, a planta espicha. Só. Vamos ver, aqui tem mais coisa também. Esse aqui é o feijão de corda. Também tá lindão. Só que não sei porque que ele não trepou ainda aí, né? Já pra ter trepado. Aqui tem mais. Vamos ver o pepino como tá. Daqui a pouco vai ter pepino aqui, Ari. Precisa botar... O pepino precisa de umas coisas pra ele trepar. Pra proteger também quando tem muito vento, né? Aí ele não quebra. O pé de chuchu que tá feio aqui. Não sei por que, que ele não gostou desse lugar aqui. Aliás, ele já tava aqui, né? Já tava aí, Chico? Já. O chuchuzeiro já tava aí. E eu botei esterco no pé dele, mas... Olha, ele tá triste, ele não gostou, não. Tá faltando alguma coisa pra ele aí, não sei o que, não. De repente nós transplantamos ele lá pro pomar de trás. Ah, né? E não dá. Chuchu, eu nunca vi transplantar chuchu, viu? E geralmente chuchu dá fácil, né? Chuchu dá fácil, mas ele, chuchu não gosta de mim. É... Não. Então... Ah, você plantou mandioca aqui? Plantei. Vamos então, ver se vou vai te dar, falar, né? Ari, aqui é sombra. Então, aqui é uma região... Vamos ver, né? Você pode esperar, né? E... Porque aqui, no inverno, o sol vai andar por ali e vai ficar... Essas árvores vão... Vai ficar sombra o dia inteiro aqui. Vai ficar sombra o dia inteiro? É, tem que ser em lugar bem ensolarado para mandioca. Então vou plantar mais umas lá, sim. É, mandioca é fácil de plantar, né? É fácil, é. Quem sabe, né? Pode ser que dê alguma coisa aí. É, vamos ver. Aqui, esse primeiro experimento do Ari plantando mandioca. Mas capaz, vamos ver. Eu gosto.
gente vai, um dia você vai fazer esse peixinho aqui. Ah, o peixinho, né? É. Você tem que fazer uma receita pro canal, né? Isso. Legal. Escuta, a Patrícia fez geleia de acerola, ainda tem? Tem. É? Vamos ver se ela vai querer servir pra nós e tá. Se ela vai deixar filmar dentro da casa, né? Ah, tem que filmar, pelo amor de Deus, filma, Chico. Porque o povo tá pedindo. O povo só fala isso. Vocês não filmaram ainda? Não, a gente tá deixando pra vocês. Ah. E a gente prometeu pra postar aqui. Entra na live, vai dar oi. Ô, dona da casa, a gente pode filmar lá dentro? Pode. Então, a gente quer experimentar a geleia de acerola e quer filmar a sua casa. Eita. Que parece que tem uma expectativa grande, né? Gente, mas é, né? O povo curioso, não, o povo, né? Tudo adora ver o que a gente faz. O povo... Se pudesse, queria ir no banheiro. O povo acha que o Chico é Ana Maria Braga pra ficar mostrando a casa. Eu? Não pareço, nem pareço com ela. Ana Maria Braga mostra a casa? Ah, ela antigamente mostrava a casa, né? Amor, eu vou botar um loirinho aqui. Ela mostrava as casas. Ah, você assistia então. Eu queria ver também, amor, o fogão a lenha, eu não lembro. Ah, a pois gente, é, então a gente estava ali quando ontem. Quando a gente começou a namorar, quer mostrar? Sabe? Vai lá, Dari, obrigado. Nosso primeiro passeio junto, a gente namorou e casou no mesmo dia, né? Uhum. Eu e Chico ficamos juntos para sempre, né? Não teve namoro, foi tudo junto. E aí o primeiro passeio que a gente fez, eu vim fazer um trabalho xamânico aqui. E foi aqui, a gente ficou aqui nesse... Não, no quartinho. É, e eles liberaram a cozinha pra gente, né, amor? E aí a gente... Nossa, foi muito importante. Subimos aqui, tem até as fotos, né? Vamos mostrar lá dentro, então. É um lugar importante. Que essa aí é uma parte da casa, né, Ari? É, ontem a gente tava aqui. Daí eu tinha visto, tava olhando, né, um fogão a lenha. E eu vi até que tem um forninho também. Tem, então, eu não lembrava se tinha forno, não lembrava. Não, e a Mari já pensou logo, ih, mamãe, altas pizzas aí, hein? É, pode usar, gente. Eu faço uma pizza, pode usar. Pode usar, gente. Eu faço uma receita de pizza e ela faz outra. Na primeira noite a gente dormiu aqui também. Pode abrir essa parte aí, gente. Pode. Ah, dá pra abrir aí? Não. Então, Patrícia, de quem que é essa casa, afinal? Eu tô confuso, se é do Chico Abelha, se é do seu Nardo, se é do Ari. De quem que é, gente? Eu tô confuso. Me esclareça. Me esclareça, Ari, pelo amor de Deus. Aqui, olha o forninho. Ah, tem mesmo, gente. Eu imaginava que tivesse. Sei que tem. Legal. Tem. Vamos botar em uso isso. Ontem a gente abriu aqui pra... Arejar. Abri aquela janela lá, essa daqui. Então, assim, eu não sabia que tinha um forninho aqui. Então, vocês podem usar. E tem várias bocas aqui. Tem quatro bocas esse forno. Nossa, isso é super, né? Ô, amor, então, essa casa aqui é viável? Olha lá, olha aqui, ó. Já tem um sofá, já tem uma mesa. Claro, viável pra quê, amor? Ué... Você podia falar, ai, que lugar horroroso, mofado, não sei o quê. Eu acho assim, o dia entendeu? Que a gente tiver com visita barulhenta... Ah, manda pra cá. Não, manda você, né, amor? Ah, manda eu. Comigo. Eu que sou descartável, né? Legal. De jeito nenhum, legal. Você é essencial. É porque eu te amo muito que eu quero tirar você do barulho, né? Ah, é? Deus, meu Deus. Se o Chico mandar pra cá... Ninguém vai estranhar. Se você mandar a pessoa aí, a Adriana tá mandando a gente embora. Oh, escuta, aqui, a geladeira funciona? Então, a gente não descobriu ontem que tá ligada. Aqui. Pois é. Então desliga aí, não precisa ficar ligado, né, gente? Fica gastando energia à toa. E já tá ligada desde... Desde aquele tempo, né? Energia à toa. Ah, porque a dona Lourdes falou que ia levar e nunca levou. Ela falou que... Mas tem o gás do motor também. Tem que ver, porque ficar muito tempo desligado... Não pode ficar muito tempo desligado a geladeira? Não pode. Ah, é? Porque senão sai o gás do motor. As antigas assim, né? Então tem que ver isso direitinho. É. Então vamos degelar e depois liga de novo. Tem que dar uma ligadinha de vez em quando. Dá uma ligadinha. Dá uma ligada. Eu não sabia que a geladeira tinha... Cara. Então, vamos agitar essa casa, gente. É, mas olha... Adriana, eu entrei aqui ontem, né? Porque assim, a gente só ficou aqui no primeiro dia, algumas vezes e vinha tomar banho ali. Aí eu entrei aqui, eu falei assim... Olhei, eu falei assim, amei o fogão. Eu falei, amor, eu amei esse fogão. Fogão é maravilhoso. Não, aí depois eu já olhei pra cá, né? Aí falei assim, caramba, peraí, essa mesa tá errada. Essa mesa tinha que estar aqui, essa geladeira já vinha pra cá, esse armário pra lá, o sofá ali. Eu falei, já comecei já. A organizar aqui, Eu falei, esse fogão aqui, gente, o que é isso? Não, aqui? Esse fogão é... Pode jogar fora, ela falou. Jogar fora? Ele não funciona? Eu acho que ele é muito ruim, eu acho.
Eu te, vou confirmar, confirma com eles, mas eu acho que falou pra jogar fora. Veja se funciona. Porque, gente, ele olha aqui. Não, ele tá horrível. Ele tá horrível. Bem detonado. Desculpa aí, Dona Luz, mas isso aí não é fogão, é mesa só. Ah, mas tem gente que recupera também as coisas. Esse dá pra uma pessoa, ela recupera. Ah, sim, dá pra alguém, sim, dá pra alguém que usa. É. Jogar fora. Vamos lá ver o resto da casa, ó. Vamos lá ver a sua casa, né? Mas você filmou aqui o forno além? Filmei tudo. Deixa eu olhar direito aqui. Ah, lá, quer ver o banheiro? Não, aqui, tipo, botar um colchãozinho. Aqui dá pra dormir, sim. Então, a menina que vinha lá de Pernambuco, eu ia falar pra ela ficar aqui. Mas eu acho que ela desistiu disso. Não sei. Aqui é o banheirinho. Olha, tem até chuveiro, belezinha. Funciona, né? Você falou que você tomou banho. Funciona tudo. Ela tá perguntando quando que essa menina queria. Não sei, ainda não sei. Ela não falou. Senão a gente dava uma ajeitada aqui, né? É, mas não, ela vai avisar quando ela vier. A gente achou engraçado quando a gente veio dormir a primeira noite aqui, que daí a gente olhou tudo aqui, né? Aí viu que Santa Catarina. O Ari de Santa Catarina. Santa Catarina. Coincidência, né? Será que existe coincidência? Olha que benção, hein? Foi muito engraçado. A gente olha andando aqui assim, de repente, aí o Ari faz assim, ó, Santa Catarina. O vento. Vamos ver se funciona esse aqui agora. O vento, né? Vamos entrar na casa? Essas mulheres não vão entrar nunca. Tô filmando. Oxi, como é que você consegue andar pra trás filmando e você não esbarra em nada, cara? Abelha tem um olho multifacetado. Enxerga muito mais do que o ser humano. Meu, eu tenho noção de onde que eu tô. Opa! Ei, gente, a casa do Ari da... Ih, já fechou. Pois eu... Não é pra mostrar. Esse quadro aí tá muito bagunçado. Ainda tem um móvel desmontado aí. Então é aqui que você mora, Ari Frelo? Aqui que eu me escondo. Beleza. Deixa eu ver. Mulheres, vengam. O povo queria saber onde é que a gente morava. É aqui, né? É aqui. Gente, é isso aí. A casa é simples. A gente é simples. Quer fazer a apresentação aí, meu amor? Apresenta aí, Patrícia. Gente, muita saúde pra esse lado. Você não vai falar desculpa bagunça, gente? Não repara a bagunça? Todo mundo fala isso. Reparem a bagunça. Ah! Gostei. Faça a sua casa. Reparem a bagunça. Essa é a nossa casa. Essa é a nossa casa. A casa de vocês façam a bagunça de vocês. Muito bem, okay. Agora gostei, Patrícia. Isso se chama libertação. Legal. Empoderamento, tá aprendendo, hein? Tô dando lições pra Patrícia. Muito bem. Tá assim agora. Pode ver o banheiro ou tem gente lá? Não. Porque o banheiro eu sei que você bota flores todos os dias, né? Eu não vou entrar não, só vou mostrar pra turma. Cadê a flor? Olha que linda a flor. Chico, eu fui direto, já sabia que tinha uma florzinha ali. É, né? Você me falou, tem detalhes que a gente lembra, né? Uma pessoa que bota a flor todo dia no banheiro, a gente lembra. Amor, será que a gente tem? Tem o quê? Aquele negócio de... Eu acho que talvez a gente tenha ainda. Porque eu botei uma cordinha pra não, fazer. A gente tinha... Ah, o pau disso aí? Sabe aquele negócio em caixa assim? É o pau pra segurar a cortina de box. É, um vou olhar se eu tenho. Eu acho que não tem não. Nós deixamos nas casas que a gente foi embora. A gente caiu da sua caminho. É, porque como ali é vidro, né? A Luísa já ia... Eu não sei, eu tô sem óculos, esse é rosa ali. Mas a Luísa, eu lembro sempre dela. Ai, a caixa é rosa. É, a filha adora, foi de rosa. Pode mostrar? Aqui literalmente é o quarto da bagunça. Né? Aqui é a bagunça. Nossa, ela vai mostrar a bagunça! É o máximo! Legal. É o quarto de depósito, né? É, porque como a gente ficou ali nos outros, né? Aí a gente tá colocando as caixas, né? Aqui. Um dia arruma, né, Patrícia? Não, tá assim, um dia arruma não. Todo dia se todo arruma. Todo dia se arruma um pouquinho. Todo dia se arruma. Comidinha do gatinho, que mas é. O gato se esconde. O gato se esconde. A gente tá dormindo aqui, ó. Ah, aquele armário que tava lá fora. Ah, vocês. Ele veio parar aqui, ó. Vocês conseguiram negociar? Legal. Ah, que legal. Disse que podia. Pode ir usando, ó. É, aí ali, ó, já tá começando a ficar com a cara da Mari, uhum. Né? Ah, esse quarto é da Mari? É. Aham. Uhum. Daí ela vai ficar aqui. Legal, gostei. Colchão no chão, olha lá, aí, gente. Aí, pode entrar. Delícia. Não, eu já entendi, já vi. A gente tá querendo uns pallets pra colocar o colchão, a gente não vai botar cama. Sabe que eu não gosto muito de pallets? Porque ali naquele lugar acumula sujeira e pode ficar bicho também, né?
Aí você me desanima, né? Não, mas assim... Quando a gente morou bota na Santa Bárbara... Bota esteira, na casa do seu Carlinho, a gente... Botava a gente no chão. Era todo no chão. Nosso colchão. E eu achava legal, porque na hora de limpar, era só levantar ele. É mais não, fácil, aí, é mais fácil. Sabe o que eu tô pensando? É porque assim, agora tá no verão e tal, a gente tá conseguindo. Mas no inverno... O frio passa. Não vai rolar, não. Arruma a esteira de tabu, então. Mas a gente dormia no inverno. É, a gente dormia no inverno mesmo, no chão. No chão? Caprichava no cobertor, dormia de... Aqui, né? Você dá um de roupa, né? Ah, a gente tem até aquecedor, né? Então, que a gente trouxe. Aqui é pequenininho, os cômodos, você não vai passar muito frio, não. É? Você só tem que ver se não tem umidade no chão, né? Ah, tem. Isso, então, pois isso é, tem que ver. Se tiver umidade, que eu acho que não tem, eu acho gente, que dá. Entra aí. Ah, eu lembro dessa linha, a gente entrevistando eles aqui, eu lembro. Apareceu o gato. Gente, que lindo, ele é grandão. Ele, ele já é um senhor, já. Oi, ele é grandão, né? Amor, cuidado, é um bebê. Ele parece filho do Ari. É só pelo. Que lindo, que é só lindo. Pelo. É só pelo. Quando você dá banho nele, você vai ver que fica lindo. O gato escaldado. Ai, ele não gosta muito de gente, não, né? Não, ele é assustadíssimo. Aí é o escritório do Ari. Aqui é o escritório, estúdio. Diferente do Zé, que ele tá querendo colo de todo mundo. Zé. Ah, aqui você trabalha, Ari? É. Legal. Pessoal, o lance aqui das madeiras é o seguinte. Você vai montar o armário? Estou mandando a Patrícia para montar esse roupeiro. Porque daí eu tô usando as madeiras do roupeiro para equalizar a sala, porque eu faço gravação aqui. Ah, para rebater o som. É... Vai acabar da Patrícia. Isso vai acabar. A casa da Patrícia foi o melhor. Mas peraí, Patrícia, é daí que vem a grana, né? Precisa... Não, tudo bem, tá. A grana vai continuar vindo, mas o armário precisa ser montado. Né? Daí eu faço as gravações aqui. E aí eu tô usando para onde eu vejo que tem mais reverb, eu coloco mais madeira. Que legal. Isso aqui é igual ao estúdio mesmo, né? A gente tá improvisando, né? Porque é muito caro o material de equalização de sala. Bota a caixa de ovo, não dá? Aquelas dá muita barata. Dá muita barata. A gente que tem marido artista tem que ser de circo também, né, Patrícia? Vocês têm que ser malabaristas, né? Pra acompanhar a gente. É de circo. De circo. A gente circo. Tem que rebolar. É, tem que. E dando um ajeitinho, né? Senão fica com um peço de jeito. Não, mas aí assim, quando o armário vai ficar aqui, e a gente tá pensando em ficar aqui nesse quarto, e aí o escritório dele vai vir pra sala. Entendeu? Uhum. Porque aquele terceiro quarto lá, o quartinho da bagunça, onde vocês estão a dormindo, gente achou muito úmido. A gente tá dormindo no quarto da Mari. Ah, e cadê a Mari? Vocês dormem tudo no mesmo quarto? Tudo no mesmo quarto. Ah, entendi. Mas é porque a gente... Aquele último quarto não, lá... Não, aquele parece úmido. É muito úmido, gente. Aquilo lá tá, vai dar mofo, entendeu? Então a gente falou, pô, a gente não vai... Não, vocês não podem dormir lá. Aqui é mais seco. Pois é. É mais e seco. Nem o Ari também ir com o escritório pra lá. Não, também não rola. Mas eu acho que pra resolver, teria que fazer uma porta grande, né? Porque eu acho que um pouco fruto desse eu acho mofo... que vem por baixo, viu, cara? Mas também é a falta de incidência de sol. É, tem que fazer uma o porta sol, grande. O sol, ele tira, ele meio que rebate o mofo. É, verdade. Então, tem que fazer se você uma porta grande e botar um sol bem grande dentro daquele quarto, né? É, abrir com uma porta. Tinha que meter uma porta grande lá, sabe? Uma janela. Mas sabe o que acontece? Agora é época de chuva. No inverno é mais seco. Aí não fica... Sim. Não deve ficar úmido ali. Assim, ah, tomara, espera. Tomara. Ari, você tem vários. Ô, Patrícia. Oi. Tem. Deixa eu ver pra falar, ela tá falando. Você tem agora. Um que é um violãozinho pequenininho assim? Colelê? É! Colelê? Não. Não, esse não. Quase que eu tive. Eu acho que é mais lindo. Quer ter muito difícil? Ah, ainda não tenho. Não, é bem fácil. Eu também adoro. É? Bem fácil. Mas não tem nada a ver com quem toca violão passar pro colelê. O que é isso? É um baixo? É um baixo. Ah, é. Ele tem baixo, gente. É um baixo. Esse é baixo elétrico, né? Esse é um baixo elétrico. Parece uma guitarra. Bem antigo. Só pega o peso aqui, Adriana, pra você ver. Nossa! O cara tem que ser forte pra tocar. É. Cara, haja coluna também, não? Bem pesado. É, só pra gravar mesmo que eu uso. Porque antigamente, normalmente eles eram assim, pesadões. Isso, a gente tem que fazer um vídeo só pra mostrar os instrumentos. Ué, vamos fazer. Esse aqui é uma guitarra, outra guitarra. Acho que você faz e demonstra e... Isso. É, vai tomando... Esse daqui você vai achar engraçado.
Cavaquinho? Esse é o queridinho, não. Esse você vai achar engraçado. Esse foi uma parada que existiu um. Que legal, gente. O que, que é isso? O adesivo da Mariana, tá, gente? Isso aqui é uma guitarra quadrada. Uhum. E dá pra amplificar o som? Dá? Dá. Daí ela tem uma entrada aqui, né? Pra... Ah, que legal. Tem uma entradinha ali, mas é uma guitarra quadrada. Aqui eu afinei igual a afinação cebolão. Já desafinou, né? É, não, ela tava parada, né? É. Muito legal. Vai ter gente querendo comprar aí. Tem gente querendo comprar, será? Vai ter certeza. Que linda! Muita gente vai ficar de olho. Ela é muito linda, muito diferente. É, eu ganhei de presente de um luthier lá do Sul, o Gilson. Que presentão, hein? Ô, Patrícia, que eu ia falar aquela hora, vamos experimentar a geleia de... Vamos. Acerola? Vamos. Pode ser? A Adriana disse que a gente tem que ser mambembe, que eu já deixo o meu guardado. Esposa de artista tem que ser assim, né? Já fica de prontidão. É isso mesmo. Você nunca sabe quando você vai ter que usar. Eu vou arrumar um pra mim, quando o Chico estiver aprontando, eu coloco pra ele receber. O povo vai achar que vocês estão dizendo que vocês são palhaça, nossa, né? Com certeza. Vocês são? Viver, no bom sentido. Pra viver tem que ser. É. Um pouquinho de cada coisa. Eu falei malabarista, vocês já apelaram pro palhaço. Com certeza, é isso aí. É o circo inteiro. É de circo. Cada hora é um jeitinho do circo. É. Não é palhaço de palhaçada, é palhaço do bom humor. Enxergar as coisas sempre do lado bom. Essa é a ideia de conseguir, gostei, né? Queremos chegar nesse ponto. É. Hora a gente é palhaço, hora é malabarista, né? É. Hora a gente tá domador! Domador! E tanto que a gente é bailarina também. E tem hora que a gente é mágico também. Ela só mágica. Faz mágica. Faz mágica. Pô, é boa essa ideia do circo, hein? Essa figura olha assim. Olha só, ó, tá vendo como é que a vida exige, ó? É. Essa versatilidade, ó. Eu quero experimentar essa geleia. Será que mas tá fechada? Assim? Tá fechada? É, pode não, ser mas também. Eu tenho aqui também. É, vamos experimentar aberta. Eu quero ela geladinha. Ela geladinha. Eu quero só pra degustar mesmo. Eu também só quero uma pontinha. Deixa eu pegar, sabe o que? A colherzinha, né? Isso, colherzinha é uma boa. E o queijo? Acabou, Patrícia? Não, tem ainda. Eu quero um pedacinho do queijo com um pouquinho. Não, eu quero só a geleia. Adriana. Igual do vídeo, eu quero igual do vídeo. Quero igual no vídeo. É. A Adriana não é muito cara de pau, não é? Porque ela gostou de vocês, viu? Você tá se sentindo bem aqui. Ela sempre manda eu ir primeiro. Gente, que maravilha. Tá certo. Gente, olha aqui, ó. Ah, filma nós aí. Eu vou pegar mais o primeiro cheiro. Põe aqui pra mim, põe aqui pra mim. Vai achar doce, não, geleia. Eu achei bem azedinho. Não, tá perfeito. Gente, que maravilha, é o queijo também. Geleia tem que ser doce, não dá. Não tá doce demais, tá ótimo. Ó, parabéns, tá muito bom. Eu também não gosto, nossa, demais. Ó, nota 10. Maravilhoso! Obrigada, gente. Tá uma delícia, façam na sua casa se tiver acerola. Isso. Agora vocês vão ter que assistir o vídeo que tá na descrição, ali embaixo, ela ensina como fazer. É. Você ensina tudo? Você dá o pulo do gato também? Não, eu vou ensinar, né? Esse vídeo da acerola eu ainda não fiz. Ah, você não fez? Não, porque a acerola foi em cima do queijo. É. A acerola era só a coadjuvante, entendeu? Ah, entendi. O principal era o queijinho. Gente, tá muito melhor do que queijo com goiabada. Esse queijo tá maravilhoso. Então, e outra coisa, sabe o que eu ia fazer? Quando eu for fazer o vídeo da geleia de acerola, eu vou fazer, é porque eu não achei ainda, aquela pimenta dedo de moça. E quero fazer a geleia de acerola com... Um pouco de pimenta. Pimenta. Bombina. Que legal. O bom, vou experimentar o queijo agora. Eu não ia, mas a acerola tava tão gostosa que eu falei, o queijo... Foi feito pela mesma mão, deve estar bom, né? É, tá sim. Tá ótimo. Bem diferente. O que você botou de coalho? Só vinagre. Olha só. Vinagre branco só. Tá legal. Só tem leite aí. E não tem muito sal, tá bom também? Não, a gente não gosta, né? Queijo muito salgado. A gente também não gosta. Tá maravilhoso. Nossa, que sobremesa maravilhosa. Muito bom. Gente, que delícia. Ó. O Chico, se ele fala que é muito bom. É porque é bom mesmo. Eu não minto, gente. Eu tenho a boca solta.
Aí ele fica assim quando ele não gosta. Ah, mas você devia colocar não sei o quê, uma foto do blá blá blá. Ô, gente, parabéns, obrigado aí. Parabéns. Parabéns, Patrícia. Eu tenho outro queijinho aqui, ó. Ah, a gente tá com um monte de queijo em casa, gente. Será? Ah, mas eu quero um pedaço aí. Desse. Mas, então leva um pedaço desse aí. Esse daqui tá até bom. Não, eu não quero ele inteiro. Eu quero um pedacinho dele. Porque a gente tem lá. Tá. É, a gente tem bastante. Eu quero um pedacinho com gelé em cima. Pra comer. Eu não sei de começar a hora. Eu posso colocar então nesse potinho aqui? Pode. Que daí você leva. Nossa, que presentão, hein, gente? É. Uia. Assim? Tá maravilhoso. É bom porque os potes que vêm aqui voltam com surpresa, né, Chico? É, volta com surpresa. Que esse pote veio com... Eu tô devendo algum pra vocês? Não, né? Não. Não, né? Não, esse veio, acho que com alguma coisa e agora tá voltando. Amor, esse é meu. Mas não é, não. Não é meu, não. Não dei, não. É. Acho que não. Não, você só... sabe o que é aquele... Uma vez eu dei alguma coisa, né? Doce de... Banana. Mas eu devolvi. É. Ah, obrigada. Nossa, gratidão e parabéns. Gratidão e parabéns, viu? Parabéns. Não, tá ótimo mesmo, viu, Patrícia? Então, sabe esse queijinho? Pode ir colocando o que você quiser dentro dele, né? Bota um tomatinho seco, entendeu? Bota uma ervinha e tal. Orégano. É legal, uma orégano. Fica bom mesmo. E foi super fácil, né, de fazer. O vídeo do queijo existe já, né? Sim, o vídeo do queijo sim. Então vou botar o link e depois eu coloco o da geleia quando vocês fizerem. É, porque da geleia eu quero fazer com a acerola e também já quero linkar com uma outra coisa pra você usar a geleia, entendeu? Uhum. Falar uma coisa que a Patrícia falou pra mim, eu vou falar pro povo o seguinte. Não tenham medo de fazer, porque vai sair o seu, do seu jeitinho. Esse aqui é o da Patrícia. Com o jeitinho da Patrícia e com a energia da Patrícia. Pode ter um monte de queijo, doce e geleia, mas esse aqui é da Patrícia. Com o jeitinho dela, com a energia dela. Isso que é importante, que a gente precisa aprender. É. Parar de ter medo. Ah, porque o do outro é melhor, porque o meu não... Não, gente, confia. Eu vou confiar. Comparações, né, Adriana? É. A gente tem que se empoderar. Não, o meu é bom. É o meu. O meu é o meu. É o meu. Ah, aqui, olha. O meu é o meu. Pois é, mas é isso. Né? Isso é uma lição importante para todos nós, para todos. Porque ela tem uma história, né? Patrícia tem uma história. Ela não cozinhava. Pois é. Ela não cozinhava. E aí um dia ela acreditou e começou. E olha aí, já tá fazendo vídeo pro YouTube. E com sucesso. Eu me identifico muito com isso, porque tava falando pra Patrícia que até porque o Chico vai com um monte de gente que cozinha pra caramba, eu fico, ai meu Deus, todo mundo cozinha bem, como é que eu vou tentar, como é que eu vou fazer, né? Eu fico com essa coisa de autocrítica e me podando, não, vou tentar também, fazer o meu, do meu jeitinho. Que seja uma inspiração pra todo mundo, pra né? Todo tá mundo, vendo esse vídeo, às vezes acho que não é capaz, gente, nós somos capazes. Em só tudo que na vida, não só na culinária. Não, em tudo. É tudo. É lá na música, é no dia a dia, no trabalho. Vamos se permitir. Exatamente. Sabe? É isso aí. Exatamente. Você não quer se permitir tocar uma trilha sonora? Vai encerrar esse vídeo. Tem coisa nova saindo? Como é que tá as composições aqui? Ah, tá legal. A gente já lançou muito. Ontem saiu uma, quase foi psicografada, eu acho. Porque é mesmo? Saiu assim, muito rápido. Muito fácil. Parece que a gente está um tempão aqui, porque já aconteceu tanta história. Então, eu acho que o lance também de a gente... A questão de trabalhar em casa, né? Que eu trabalho em casa, mas daí tem a história da roça. Então você vive muito mais. Você tem muito mais atividades. É intenso, né? Mas muito mais. Daí você chega o seu Nardo, daí tem uma história com o seu Nardo. Aí tem a história dos bichos que você se relaciona. Então parece que é muito mais tempo do que esses 30 dias, né? Nossa senhora, gente, até você fala 30 dias, não, tem muito mais tempo, parece. Quanta coisa que eu já não assisti. Não, foi 33, 34, né, de hoje. Hoje dia 6. Hoje é dia 9? Dia 6. 33 dias. Tá, e que dia que a gente se mudou pro Rio foi dia 7 de janeiro e a gente chegou aqui dia 6 de janeiro. É, tem a ver com o Santo Reis. Que doideira, né? 6 de janeiro é o encerramento, né, do dia de Santos Reis. 6 é o dia de Santos Reis. É o dia de Santos Reis que acaba as folias, né? Isso, é. A égua lá.
Ouvi música. Ela vem, ela vamos vem. Lá pra fora, que essa varanda é muito feia pra ficar filmando a Eternite. Ela sempre vem ouvir música e, aqui, e um gato também que tem aqui. Um gatinho que ficava aqui no seu lar, a gente acabou de ouvir. Agora sim, aqui é bonito. Serei luzeiro ao ver o pôr do sol na serra. E esperança, um vaso novo pra tapera. Se eu me vou, não vejo a hora de voltar pra lidar com este chão. Não há quem possa ser mais feliz que eu aqui na roça. Não há quem possa ser mais feliz que eu aqui na roça. Não há quem possa ser mais feliz que eu aqui na roça. Você viu? A égua tava comendo a folha do açafrão. Ela come folha do açafrão. Ela tem feito isso. Eu não sabia. Olha, ela é esperta, hein? Ela come pra dor de barriga. Você vai tirar umas raizinhas? É, então. Ela quer a muda. Aham. Uhum. Comer com saladinha de com a enxada, acho que era mais fácil. Você faz menos força. Mas aí eu tenho medo de cortar muito aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Essa é a muda, mas a gente tira ali pra... É bom tirar assim, né? Obrigada, Patrícia. Isso aí no ano que vem a gente tá comendo. Aqui, olha. Que beleza. Ai, que maravilha, gratidão. Bota aí pra eu filmar, mano. Fica na mão, assim, essa tá coisa vendo? Bonita. Nem estraguei, ó, com a cozinha, não estraguei. Estraga menos, gente, né? Faça um picadinho na salada de fruta. É muito bom.